Xuxa, escuta, meu filho, o que é que foi? Alexandre Brasil, escuta, meu filho, ele gosta do cantor Altemir Silva. Sim, Salsicha, eu também. Scooby, meu filho, Altemir Silva tem uma canção bonita, Scooby. Este mundo é ilusão. É uma canção maravilhosa, sucesso, Scooby, no mundo inteiro. Salsicha, Scooby, Scooby, meu filho, ele tem contato pra show, Scooby. Isso sim, Salsicha. Scooby, meu filho, DDD é 81, número 9. 87-86-80-59. Isso, Salsicha! Demais! Sucesso! Escuta, meu filho, é demais! Viver sem Jesus.